Bom dia, então, em nome do vereador Paulinho do Esporte, vereador Analino, e do nosso mandato aqui, falando em nome da liderança do PMDB, não poderíamos, enquanto é, partido do movimento democrata brasileiro, que veio do movimento democrata brasileiro, é, um movimento social, que na época da ditadura militar lutou pela democratização, lutou pela possibilidade que, que estivéssemos aqui agora, nos expressando e é, é, colocando nosso ponto de vista e a liberdade de expressar e de nos se fosse possível. E, da mesma forma, gostaríamos aqui, enquanto membros do PMDB, reforçar a nossa atenção com relação ao aniversário de 50 anos do golpe militar, golpe esse, estimulado pelo governo norte-americano na época, que, é, através de um joguete de informações dizendo que o Brasil corria o risco de ser dominado pelo então comunismo por conta do Jânio Quadros, que era da UDN, um partido de direita. Naquela época o vice-presidente vice era é, eleito separadamente do presidente, e ele foi então o vice-presidente vice era de um partido de esquerda e é, criou-se então uma, uma guerrilha de informações. Estávamos na época do ápice da Guerra Fria, onde o governo norte-americano disputava o poder com o governo russo, pelo domínio militar do mundo. E, então, criou-se essa essa celeuma aí, que o Brasil seria dominado. O governo norte-americano enviou porta-aviões aqui para sustentar o golpe militar, e daí temos algumas fotos do que aconteceu. Então, pode ir passando as fotos, por gentileza. É, aí temos o retrato do que foi. A ditadura militar, do que foi. Pode ir passando, por gentileza? E mostrando aí o quanto sofremos e lutamos para isso. E daí depois o MDB, berço aí de muitos partidos, de, hoje partidos de esquerda, de qual sério do próprio MDB. E aqui o nosso homenagem ao Ulisses Guimarães e ao movimento de diretas já, que lutou pelas diretas pelas eleições diretas, a volta às eleições diretas do nosso país, e hoje nós podemos, então, brindar a democracia. É, eu reconheço, ninguém aqui pode dizer que a democracia é um sistema perfeito, mas até hoje, no mundo inteiro, em todos os países, não encontraram outro melhor ou menos pior que esse. Com todos os seus defeitos, a democracia ela é milhões de vezes melhor do que a ditadura militar. E me assustou bastante ver, é, na semana que passou, aí, alguns partidos, alguns grupos aí é, quero crer bastante desinformados fazendo apologia a um novo golpe militar, fazendo apologia à dominação militar das instituições públicas e lembrando que a primeira coisa que o governo militar fez foi fechar o parlamento, fechar aqui esse local de parlar, de falar com o público para é, é, centralizar todo o poder no é, ato autoritário que foi institucionalizado então, pelo AI1, AI2, AI3, até o AI5, ato institucional número 5, que foi o pior de todos, o que legalizava a tortura e a morte de vários estudantes, de vários várias pessoas que ousavam pensar diferente do governo militar. Então, é com muita tristeza que, mesmo no momento de democracia, tenhamos pessoas, quero crer, desinformadas, fazendo apologia à dominação militar. Não vejo que esse seja o caminho. O caminho é, que defendo, entendo e que nosso partido também defende é a luta dentro da democracia de ocupar as discussões democraticamente, de abrir as discussões democraticamente e vencer pelo convencimento, pela inteligência, pela argumentação não pela mentira, não pela desinformação, como fez o governo norte-americano. Para iludir a população que inicialmente apoiou o golpe militar e depois viu que foi, na verdade, um grande golpe, não foi revolução coisíssima nenhuma, foi um golpe que o, país, que o país sofreu. E hoje, em posse das instituições democráticas, possamos, na verdade, fortalecer a democracia, que é um sistema que só funciona com participação. Então, que a população participe cada vez mais participe através das redes sociais, participe presencialmente, participe nas ruas. Mas a democracia só será forte com a participação. E a Câmara, através dos seus três vereadores, está aqui para favorecer e possibilitar cada vez mais isso. E o Partido do Movimento Democrático Brasileiro, que é o PMDB, está aqui para respeitar e ovacionar cada vez mais essa participação. Obrigado e bom dia a todos.